Bem-vindo ao curso de formação de catequistas, saindo da caixinha para catequizar. Sempre para começar a nossa aula, nós vamos rezar uma Ave Maria, tá bom? Por que que eu elegi rezar a Ave Maria? A gente tem muitas orações que nós podemos rezar, mas a Ave Maria, porque Maria, como vocês viram na jornada, e quem